E aí, meu povo! Hoje é dia de manutenção, de limpeza. Agora que é inverno, choveu muito, mas choveu muito, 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 muito e, na verdade, muito. Legal! Bem louco! E o carro ficou parado, o motorhome ficou parado e tá mofando, tá úmido. Então a gente tirou todas as cortinas, tapetes, batendo tapete. É uma outra casa. Né? Tem que, além de limpar a nossa casa, que também está úmida, né? Em Portugal, na época do inverno, chove muito e as casas não têm janela, banheiro não tem janela, a casa não respira. E o motorhome é uma casinha também, está fechado e não está respirando. Hoje está fazendo sol, a gente aproveitou, correu aqui, a Patrícia voltou para lavar as cortinas, todos os panos das janelas, né? Dá um trabalho tirar essas cortinas e foi lavar todos os forros dos assentos também, a gente desmontou tudo, tá? Aquelas espumas estão ali pegando o solzinho. E é isso, vamos lá arrumar, limpar. Então, aqui também tem um chão, tem que limpar o chão. Vamos passar um produtinho. Esse aqui é o produto que a gente usa para limpar o chão do motorhome. É só jogar no chão, passar um paninho e fica legal. Papel toalha. Tudo é com papel toalha. Não tem coisa melhor do que papel toalha. Lencinho umedecido. Aqui, ó. Fica bem cheiroso. Propaganda. É nosso patrocinador. Só sendo mesmo. É igual a nossa casa. Igualzinho. Ou é a parte elétrica, ou é a parte hidráulica, ou é beleza. Essa é a vassoura do mundo. Ah, por que uma vassoura tão pequena? Porque a gente tem pouco espaço. A vassoura é pequena porque a gente tem pouco espaço. Ah, pensa que não tem sujeira? Agora é hora de limpar o banheiro. Esse é o banheiro. Devia ter limpado o banheiro antes de limpar o corredor. Agora lencinho umedecido no banheiro. Também para evitar a umidade, deixar todos os armários abertos. Vamos ver se eu consigo deixar esses aqui abertos. Ah, esse aqui ficou. A ideia é essa. Vamos ver aqui. Esse também ficou. O último. Olha aí. Todos os armários abertos para respirar um pouco. São esses mosquiteiros aqui. Eu desencaixei eles. Estavam muito sujos. Esse aqui já está limpinho. Mas tem que limpar. Então, a parte mais difícil já foi. Já. Agora é só detalhes. O aspirador... Eu ia dizer que o aspirador tinha acabado a bateria, mas ele voltou. Então vou aproveitar para aspirar os cantinhos. E não são poucos cantinhos, são muitos cantinhos. Mas muito mesmo. O meu aliado é o aspirador. Meu aliado é o aspirador e essa é a escovinha aqui.
São várias escovinhas assim, são muito práticas. Mas cara, banheiras até que não sujam muito, né? Elas ficam normalmente fechadas o tempo inteiro, mas sempre tem umas asas de mosquito, os puxadores. Tá bem, bem tranquilo limpar a claraboia. Aqui é a parte da caixa d'água, eu abri a caixa d'água. Essa aqui é uma caixa de aproximadamente 100 litros de água. Então a água fica aqui dentro, você pode encher lá por fora, a água entra por aqui, cai aqui. Então, a água sai por aqui, a bomba puxa, aí a bomba joga para dentro desse cilindro. Dentro desse cilindro a água pega pressão e distribui água pro carro inteiro. Aqui são os cabos elétricos para poder ligar o motorhome na energia elétrica. Aqui um cabo de bateria, se for necessário. Vou aproveitar que eu não estou fazendo nada e vou ligar a televisão aqui atrás. Eu preciso primeiro ligar a parte elétrica do carro. Pronto. Seu motor jogando água para a bomba. Pronto, parou de fazer barulho. Isso quer dizer que agora eu tenho água nas torneiras. Tem que fazer um teste. Vou mostrar para vocês essa torneira. Vamos lá. Aguinha. Esse aqui liga. Adivinha qual que se liga? Pronto, TV ligada. Eu acho que tem que mudar aqui o input. Eu acho que é o S-Cart. Nenhum sinal. Tem que ligar esse outro, né? Esse aqui é o outro. Vamos ver se vai dar certo. Ah, agora temos televisão. Essa luz tem que ficar azul e essa tem que ficar verde. Eu sei, gente, é uma gambiarra, mas tecnologia. Olha aí, já temos televisão. Acabo de notar que também tá ligado as luzes de LED do carro. Pronto. Os LEDs estão ligados? Preciso desligá-los, porque senão eles ficam gastando energia. Eu tenho uma bateria aqui debaixo desse banco, que é a bateria que cuida de toda a parte elétrica de dentro da casinha. E depois no motor eu tenho outra bateria que é a que cuida só da parte do carro, para ignição de motor. Então esse carro tem duas baterias. Aí aqui em cima eu tenho também uma placa solar que alimenta a minha bateria debaixo do banco. Olha aqui, isso aqui quer dizer que minha placa está carregando. E aqui dentro do guarda-roupa tem uma parte da antena da televisão. Se eu quiser subir minha antena, é só eu parafusar aqui e subir minha antena. Para descer minha antena, aí eu aperto. Eu coloquei isso aqui para mim saber o alinhamento da antena. Assim eu sei. Com a etiqueta para essa direção, eu sei que assim ela está alinhada em cima do carro. Agora a gente vai fazer a limpeza da geladeira. Puxar o pino para poder abrir a geladeira. Isso aqui é um pedacinho de carvão para a geladeira não pegar cheiro. Fica aí a dica. Então agora eu vou higienizar toda a geladeira. Isso aqui embaixo é um ventilador que é para ser colocado aqui em cima, mas só no verão. Eu acho que também vou dar uma limpada na dispensa.
e na parte de talheres. Então agora é hora de limpar a cozinha. Então, agora eu vou passar esse rodinho no chão, certo? Aí esse rodinho aqui, ele funciona com esses lenços umedecidos aqui. Olha, desse jeito aqui. Ai, Márcio, mas... E agora, ó, o rodinho ele tem esses furinhos, como esse. Você pressiona. Aí pressiona aqui, ó. Já prendeu aqui embaixo. Prender aqui em cima. Prendeu aqui em cima. Prendeu aqui. Olha aí. Isso é passar. Esse motorhome, ele é nosso, é da família, né? Mas a gente aluga ele também, né? Então, alguns amigos alugaram ele recentemente, mas sempre alguém esquece alguma coisa. Vou deixar uma prova do crime. Olha aqui a prova do crime, hein? Quem é que tomou um pegões aqui, hein? Tomou um pegões e deixou a rua. Olha aqui, gente. Devia ter deixado a garrafa, não é não? Quem será que foi? Tem uma coisa legal aqui nesse motorhome que eu comprei, que é esse equipamentozinho aqui, ó. Ele tá ligado. Então nesse momento aqui ele tá carregando ao sol. Quando é à noite, olha, eu fechei ele na minha mão, ele pisca. Ele pisca à noite. Aí ele fica aqui no painel. É meu fake alarme. Eu tenho um desse lado e tenho outro desse lado. Esses dois aparelhinhos aqui, eles carregam com o sol e ligam esse ventilador. Aí quando o carro tá parado, ele fica ventilando sem gastar energia. Gambiarra aprovada. Então, a gente deixa nosso carro aqui no parque de autocaravanas. É um estacionamento próprio para motorhomes, autocaravanas. Aqui em Portugal chamam autocaravanas. E é gratuito. A gente deixa ele estacionado aqui, ele fica a 10 minutos de casa, a pé. De carro é 5 minutos, é bem pertinho. E fica aqui debaixo dessa ponte, ela segue aqui direto para a praia. Aqui na frente tem a ria. E normalmente tem aqui uns 10 motorhomes parados aqui, que os proprietários guardam aqui. E também tem um pessoal morando aqui, nos roulottes. Roulotte é o trailer, né? Aquele que você tem que engatar o carro e puxar. Tem duas pessoas, três, tem aqui um casal de idosos que mora aqui há um tempão. Inclusive eles olham o meu carro e também de um amigo nosso que também guarda o carro aqui. E ele fica aqui paradinho, nunca mexeram nele, nunca tivemos problema. A gente ouviu falar já, gente ruim tem em tudo que é lugar, né? E a gente vem sempre, o pessoal aqui conhece a gente vem, cumprimenta todo mundo. E é bem tranquilo aqui. E esse cantinho que eu deixo aqui, ele é estratégico, porque ele pega sol o dia todo. Então isso aquece, primeiro carrega os alarmes, os fake alarme, e também deixa o carro quentinho, o vidro fica quente. A gente usa essa manta térmica aqui, aí mantém o carro quente. Então é isso, a faxina no motorhome acabou. Tô cansado, esperando a dona Patrícia. Eu fiquei limpando aqui, ela ficou limpando lá em casa. E é isso. Se você gostou, curte, compartilha, segue a gente aí. Assim que der, assim que sair dessa pandemia, a gente vai começar a passear aqui pro Portugal, na nossa casinha, e a gente mostra ela pra vocês. Por enquanto, só dá pra limpar mesmo. Falou!